Olá pessoal, tudo bem? Prosseguindo na nossa aula sobre a Lei 9455-97, a lei de tortura. Hoje, nossa segunda parte sobre essa lei especial que cai no seu concurso. Antes de adentrarmos nessa segunda parte, vamos fazer uma rápida revisão do nosso conteúdo passado? Senhores, falamos que a tortura, falamos que a tortura tem várias espécies, lembra disso? Então, quais são as espécies de tortura? É, tortura prova ó constranger alguém mediante violência ou ameaça falso violência ou grave ameaça Cuidado tem que aparecer lá na sua prova grave ameaça so, constranger alguém mediante violência e é grave ameaça Tá certo? Há sofrimento físico ou mental para quê? Tem que ter uma finalidade. Aí vem aquelas finalidades. Para obter uma informação, uma declaração ou uma confissão. Está vendo aí? Tortura, tortura à prova. Ou para quê? Para ação ou omissão de natureza criminosa. Naquela situação, o sujeito fica lá batendo é, a, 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 na sua sogra, dá uma. Tortura sua sogra para ela praticar um furto na sua casa. Mas nem precisa, professor, torturar ela. Não, não, vai, não. Tá certo? Então, essa é a tortura, tortura-crime. E a tortura racial, que o sujeito constrange alguém mediante violência ou grave ameaça, causando sofrimento físico ou mental, em razão, por causa de religião. Lembra disso? Religião, tá bom? Tortura, religião ou raça, raça ou religião. Cuidado, não entra aqui filosófica, política, lembra disso? Ideológica, sexual. Tá bom? Tá aí os três tipos de tortura lá ligado no no, no inciso primeiro. E depois vem aquela situação da tortura castigo. Lembra disso? Tortura castigo? Constranger alguém. Ou melhor, submeter alguém que esteja sob o poder. Guarda ou autoridade, há intenso sofrimento físico ou mental mediante violência ou grave ameaça, há intenso sofrimento físico ou mental. Aí já aparece o intenso sofrimento físico ou mental. Lembra disso? Aqui, ó. Veja, cuidado, hein, pessoal. Oh, submeter alguém sob sua guarda, poder, autoridade, com emprego de violência ou grave ameaça a intenso sofrimento físico ou mental. Como forma de quê? De aplicar castigo, correção ou medida de caráter preventivo. E aí nós falamos da tortura do preso. Neste caso aqui, a pena é de reclusão de dois a ontem, oito anos. Mas também incorre na mesma pena de 2 a 8, reclusão, a tortura do preso. Cuidado com os maus tratos, lembra disso? E a tortura, na mesma pena, incorre quem submete pessoa presa ou submetida à medida de segurança a sofrimento físico ou mental por intermédio da prática de ato não previsto em lei. É o carcereiro, lembra disso? O carcereiro que joga o cara na solitária como forma de. Tá? É, e esta. Prática, não está prevista em lei e não é medida legal. Oh, Paraí, para você punir o sujeito, tem que ter as medidas legais. E falamos também dessa aqui, lembra? Da tortura omissão. Aquele que não evita, aquele que não apura, Pratica também tortura, mas no caráter omissivo. E a pena é diferente, detenção de um a quatro anos. Cuidado com isso, tá bom? E aí, agora, senhores, aquele que se está já falamos. E agora a nossa segunda parte começa aqui então. As formas qualificadas de tortura e as demais. Vamos lá, então? Falamos das seis tipos, agora vamos lá. Se resulta lesão corporal de natureza grave ou gravíssima, a pena de tortura é de reclusão de 4 a 10 anos. Ponto e vírgula. Se teve natureza. Se da tortura causou lesão de natureza grave, por exemplo, da tor Torturou a mulher e acelerou o parto. Opa! Isso é grave. Ah! Na tortura, a vítima ficou impossibilitada para o trabalho por mais de 30 dias. É uma tortura, é lesão grave. Tá lá no artigo 129, depois você dá uma olhada no artigo 129 do Código Penal, né? Lembrando que não agrava, não qualifica a pena a lesão corporal leve. Cuidado, hein? Só a lesão corporal grave ou a gravíssima. Um exemplo de lesão corporal gravíssima, professor. Pessoal, se acelerar o parto, lesão corporal grave, por exemplo, se causar aborto da tortura, ocasionou um aborto, lesão corporal gravíssima. Sendo grave ou gravíssima, a tortura qualificada tem a mesma pena, de 4 a 10 anos. Então você já tem aqui, ó. Você já tem três penas aqui. Você tem a de 2 a 8. Isso aqui é reclusão. Você tem a de detenção de 1 um a 4. E agora surgiu mais uma. Reclusão de 4 a 10. E vai surgir outra. Reclusão de 8 a 16. Olha aqui. 1, 2, 3, 4. As quatro penas aqui, ó. 2 a 8 é o normal, 2 a 8 é o normal, são aquelas formas de tortura, tortura prova, tortura é, criminosa, tortura crime, tortura racial, tortura castigo, tortura do preso, 2 a 8. A tortura omissiva, a tortura omissão, aquele que se omite, que não evita a tortura, você vê o marciano soldado batendo no um sujeito e não faz nada, Pena de 1 a 4. Você, comandante, ficou sabendo da tortura e nada fez para apurar. Pena de 1 a 4. Não de reclusão, sim de detenção. Se dá lesão. Se dá tortura causou uma lesão grave ou gravíssima. Pena 2 a 8. Falso. A pena é de 4 a 10. E se causar morte? Se resulta morte. A reclusão é de 8 a 16. Da tortura, o sujeito acabou morrendo. A pena é de 8 a 16. Mas, professor, isso aí não seria homicídio qualificado pela tortura? Não, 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 não. O dolo aqui é diferente. O ânimo subjetivo, o dolo aqui é diferente. No na tortura qualificada pela morte, que a pena vai de 8 a 16. A vontade do sujeito não era praticar o homicídio. A vontade dele, o dolo dele era torturar, o homicídio vem como se fosse por culpa. É o famoso preterdoloso. Entendeu? Ele tem dolo no antecedente e culpa no consequente. Ele não tinha a intenção de matar, a intenção era torturar, só que torturou tanto que acabou Ocasionando a morte. Mas não era a intenção matar. Isso é tortura seguida, qualificada pela morte. Agora, o homicídio qualificado pela tortura, que a pena vai de 12 a 30, lá no artigo 121, parágrafo 2 e tal, do Código Penal, o, o dolo, a vontade do sujeito é matar. Mas para matar ele vai fazendo, ó. Torturando o cara. Mas a vontade dele não é torturar, a vontade dele é matar. Oh, o sujeito encomenda a morte do outro, né? e fala assim, ó, oh, cara, só que você não mata ele de uma só vez, não, cara. Você vai impondo sofrimento nele. Você vai quebrar um braço dele. Você vai quebrar uma perna dele. Depois você arranca os dentes dele. Depois você corta a orelha dele. Ou seja, vai impondo sofrimento físico ao sujeito, mas com o fim de causar a morte. Não é esse o nosso estudo aqui, porque isso é homicídio qualificado por tortura. E homicídio qualificado por tortura é de 12 a 30. Então, cuidado. Sobre a lei 9455 indica a alternativa correta. Letra A. A tortura qualificada pela morte tem pena de 12 a 30. Falso. Porque 12 a 30 é homicídio qualificado pela tortura. A vontade do cara era matar, mas torturou antes. É um meio, a tortura foi um meio para chegar na morte. Aqui não, aqui a vontade é torturar, só que acabou morrendo. Só que acabou morrendo. Nesse caso, a pena é menor do que do homicídio qualificado pela tortura. Aqui a pena é de 8 a 16. Professor, tem que decorar. Claro, cara, decora, são quatro espécies de pena aqui, ó. Quatro itens para você decorar. 2 a 8, 1 um a 4, 4 a 10, 8 a 16. Tá bom? Tá? Então fique esperto com isso. Tortura qualificada, lesão corporal grave ou gravíssima, pena 4 a 10. Se resultar morte, pena 8 a 16. Tá bom? Prosseguindo, aumenta-se a pena de um sexto até um terço. Agora, aumento de pena. Isso aqui é tortura qualificada. Aqui é majorada. É um aumento de pena. Seja nesses casos ou nos casos anteriores. Quando é que a pena vai ser aumentada? Por exemplo, pessoal, qual é, que é a pena básica da tortura? 2 a 8. Você, policial, você torturou o cara. E você? Vamos imaginar que a pena mínima seja dois. Vai pegar dois anos e acrescentar de um sexto a um terço. Dois anos, por exemplo. Oh, dois anos. Ah, Transforma em meses. 24 meses. Vamos aumentar um sexto só. Um sexto de 24 dá quanto? Seis vezes quatro, 24. Quatro meses. Então, mais então, um sexto aqui de 24 meses. Não vai dar quatro meses? Sim. Por quê? 24 dividido por 6, 4. 6 vezes 4, 24. Não é isso? Beleza. A pena total será de 28 meses se tiver um acréscimo, acréscimo mínimo. Se tiver um acréscimo máximo, imagina. 24 dividido por 3, 8. 24 mais 8, 32. Se tiver um acréscimo máximo. Tá certo? E quais são as hipóteses que aumenta a pena de um terço a um sexto. Cuidado, não é de lá para cá de um terço a um sexto, é de um sexto até um terço, porque um sexto, os senhores sabem que é menor do que um terço. Claro, você tiver, se você tem, né, uma melancia, vai dividir para seis cara, a parte vai ser menor do que você dividir para três cara. Não é assim, tá certo? Então é de um sexto até um terço. O cara coloca só de sacanagem na sua prova que se o crime é praticado por servidor público, por agente público, a pena de tortura é aumentada de um terço a um sexto. Falso! De um sexto a um terço. Até nisso você tem que ficar esperto nos detalhes, tá bom? Então vamos lá? Quais as hipóteses de aumento de pena? Primeiro, se o crime é praticado por agente público. Pronto! O concurso é para polícia aqui. Ó. Você é agente público, você é servidor público militar, não é isso? Policial militar que, na, no exercício da função, praticou tortura, a pena é aumentada de um sexto a um terço. Se o crime é cometido por agente público. Marciano, você é particular, você pode praticar tortura? Posso. Aquela lá, tortura. A, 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 a tortura castigo, por exemplo, eu submeter meu filho a intenso sofrimento, tá certo? Como fim de a, aplicar castigo, porque ele lavou o carro com espalha de aço, lembra disso, daquele exemplo? Tá? Eu posso, o, o particular pode praticar tortura. O particular que pratica tortura não tem aumento de pena. Eu pratiquei uma tortura, você praticou a tortura, você, policial militar, eu cidadão comum. O juiz tocou uma pena mínima para mim, dois anos. O juiz tocou a mínima para você. Dois anos, mais... O acréscimo, que vai de um sexto a um terço, ele tocou mais um sexto. Aí, 2, 24, 24 por 6, 4, 28, 28 meses, que vai dar dois anos, 24, 2 anos e 4 meses de reclusão. Para mim, dois anos, né? Para você, dois anos e quatro meses. Tá bom? Então, fique esperto com isso. É causa de aumento de pena se o crime é praticado, se a tortura é praticada por agente público. 2. Se o crime é cometido contra criança, gestante, portador de deficiência, adolescente ou maior de 60 anos, ou seja, idoso. Se a vítima for qualquer um desses alvos, também aumenta-se a pena. A tortura foi no adolescente, ou seja, de 12 a 18, a tortura foi numa criança, ou seja, até 12, a, a, estava gestante, é maior de 60, está aqui, ó, é deficiente a vítima, aumenta-se a pena. Se o crime é cometido mediante sequestro, opa! Se o crime é cometido mediante sequestro, aqui são as causas de aumento de pena, como assim, ó? Para torturar o cara, vai torturar o cara aqui em Cuiabá. Vai lá em Cáceres, prende o cara, sequestra o cara, traz para cá. Beleza? Aumento de pena, seja funcionário público ou não, porque ó, tá, agora veja bem. O um sequestro aqui foi anterior à tortura. Porque se o sujeito torturar e depois sequestrar, são dois crimes diferentes. Ele vai responder por tortura e por cárcere privado ou é, é, sequestro ou cárcere privado. Então, se o sequestro foi o caminho para a tortura, antecedeu, ou seja, primeiro privou a liberdade. Depois levou para um local e torturou. É essa a causa de aumento de pena. Ah, não. Torturou e depois resolveu privar a liberdade. Aí são dois crimes, que serão somadas as penas, tá bom? Será somada a pena de tortura com da do sequestro ou cárcere privado lá do Código Penal. Senhores, então, ou do Código Penal Militar, se tiver correspondente. Se o crime é cometido mediante sequestro, então, estão tá aqui as causas de aumento de pena, tá bom? Cuidado com isso. Parágrafo 5 a condenação acarretará a perda do cargo, função e emprego público e a interdição para seu exercício pelo dobro do prazo da pena aplicada. Senhores, lembra que eu falei logo no início da nossa primeira aula sobre tortura que uma das consequências da tortura é a exclusão é a perda da função lembrando aos senhores que esta perda é automática. Como assim, Marciano? O juiz não precisa nem fundamentar, nem fundamentar. O juiz não precisa fundamentar. Diferentemente do sujeito praticar um crime que não seja de tortura, o juiz, para você mandar o cara, você tem que explicar por que você está mandando o cara embora. Na tortura não. Lá no finalzinho da sentença, o juiz simplesmente, numa linha coloca assim: ó, declara a perda da função. Opa! Meu advogado, eu sou policial militar, meu advogado vai entrar com recurso e tudo mais. Diz: opa, para aí. O juiz não expôs quais as razões que ele está declarando a perda da função. Não precisa. Por isso que eu disse aos senhores: tortura é foda, cara, com todo respeito. Tortura é terrível por quê? Porque relativamente a pena é baixa. Pena baixa de tortura, cara. Claro, você pega 2 a 8. Você pega, ainda que tenha lesão corporal grave ou gravíssima, 4 a 10. Ainda que o cara morra. 8 a 16. Se for omissiva, 1 a 4, vão ficar só com essa aqui. Senhores, pena baixa. Pena baixa. O juiz toca dois anos em você, dois anos no, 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 no agente, no autor do fato, e numa linha declara perda. O cara tem 27 anos de serviço e é mandado embora. É mandado embora, infelizmente. Eu disse aos senhores. É muito mais fácil você trabalhar, defender num processo de homicídio do que de tortura por causa do. Primeiro, que é questão de você. As teses de defesa. E aí, vamos desclassificar para lesão corporal? E pedir para. Lá? O laudo está constando ali que o cara teve o braço quebrado. Entendeu? Agora, não, foi colocar o cara na viatura e bateu ali a, a tampa do porta-mala, cortou a orelha do cara. Pô, Marcelo, o cara tá entrando assim agora, sim, mas cortou a orelha do cara. É tão grande que vinha até aqui, você fechou o porta-mala e cortou a orelha do cara. Mas dá tortura aí, cara? Vai dar tortura? Evidentemente que não. Entendeu? Aí dá uma lesão corporal, na pior das hipóteses. Agora, bicho, leva o cara para o destacamento da Polícia Militar. Leva o cara para a companhia, para o batalhão, prende o cara às sete da manhã, vai entregar o cara na Polícia às três da tarde, todo rebentado. Tortura. Laudo comprovado. E aí, meu irmãozinho? E aí? Como é que faz uma defesa dessa? Como é que livra. Como é? Qual a tese de defesa? Diferentemente do cara que cortou apenas a orelha lá ao entrar na viatura, que você foi fechar, não observou e cortou a orelha. Foi fechar um cacete. Você, você que cortou, deu uma porrada e cortou. Mas tá bom. A defesa vai dizer é, que foi ali o porta-mala. Senhores agora quando o laudo comprova que o baço foi estourado boca arrebentado dente para é, fo, dente foi extraído perri para braço, aí sim senhores então tá aqui ó perda do cargo e aí vem o seguinte o cara fica sem poder tomar posse em concurso sem poder exercer função pública pelo dobro da pena. Como assim? A pena de tortura básica não vai de dois a oito? Se o, se o juiz fixou quatro anos, ele vai ficar oito anos sem poder assumir um emprego público. Não é o triplo, é o dobro. Se ele foi condenado a dois anos, fica quatro. Se foi condenado a oito, fica 16. Ah é, aí não pode fazer concurso para outro concurso, não pode durante o dobro do no, no dobro da pena, Foi, tá bom? Então cuidado está aqui. Então se hoje falamos da perda da função, tá bom? Se o, o crime Vamos lá, o crime de tortura é irafiançável e suscetível de graça ou anistia. Eu falei isso para você já quando eu citei o artigo da Constituição Federal do Dispositivo, estou passando então, já tem isso aqui. O condenado por crime previsto nesta lei, salvo hipótese do parágrafo 2, do, ah, iniciará o cumprimento da pena em regime fechado. Você sabe qual que é o parágrafo 2 Tortura-omissão. Fora a tortura-omissão. A que é aquela que o sujeito não evitou, você comandante ou soldado, você não evitou, só cruzou o braço e viu batendo, tá certo? Eu vou, eu que bati, vou iniciar a minha pena no regime fechado. Você não precisa. Você pode ter outras, outras espécies de cumprimento da pena, inclusive uma PRD, pena restritiva de direito, prestação de serviço à comunidade. Por que ele colocou? ou condenado por crime previsto nesta lei, exceto, salvo o parágrafo segundo. E o parágrafo segundo, olha lá o que diz o parágrafo segundo. Aquele que se omite em face dessas condutas, quando tinha o dever de evitá-las ou apurá-las, incorre na pena de detenção de A4. Para você que omitiu, para você que não apurou, você não vai, a lei não impõe que o regime de cumprimento da pena seja o Fechado. Agora o resto, meu irmãozinho. Tortura, prova, tortura, crime, tortura é, racial, tortura, castigo, tortura do preso. Inicialmente fechado. Como assim, inicialmente fechado? Como assim, inicialmente fechado, professor? Imagina que o sujeito levou dois anos. Dois anos, O, o Código Penal. O Código Penal diz o seguinte: que vai para o fechado aquele que for condenado a pena maior de oito anos ou se for reincidente. Vai para o fechado aquele que for, for condenado a pena maior que oito anos ou reincidente. Está no artigo 32, 33 ali do Código Penal, tá bom? Na tortura não precisa ser maior que oito. Qualquer que seja a pena, exceto a tortura ou omissão, manda a lei iniciar no fechado. Como assim? No caso do militar, vai para o presídio militar, por exemplo, aqui no estado do Mato Grosso, Santo Antônio do Leverger. tá certo? Eu, cidadão comum, vou para um presídio comum, tá certo? Eu vou ter que cumprir dois quintos para ir para o semi-aberto, cara. Claro. Entendeu? Porque tortura é equiparada a hediondo. E a Lei 11464 de 2007 estipulou que, para progredir em crime hediondo, tem que cumprir dez, dois quintos se for primário ou 3 quintos se for reincidente. Muito bem, tá bom. Então, eu fui condenado na tortura, vou ter que cumprir 2 quintos. 2 Do, quintos aqui vai dar quanto, professor? Vamos pegar aqui, vai dar 24 meses, 2 quintos de 24, 22, 48 por 5, dá quanto? 9,5, 45, 10 vezes 5, 50. 9 né? meses e um pouquinho no fechado, para depois eu ir para o semiaberto. É isso que quer dizer, inicialmente fechado. Basta o cara trocar isso aqui, ó. O condenado por crime previsto nessa lei, salvo disposto. Sobre a tortura, indica a alternativa correta. Sobre a lei 9455, indica a alternativa correta. Letra A. O condenado por crime, o condenado por crime de tortura, exceto tortura ou missão, deverá cumprir a pena no regime integralmente fechado. Falso! não é integralmente. Porque ele fala inicial. Inicialmente é diferente de integralmente. Não vai ficar integralmente no fechado, ou seja, não vai ter direito à progressão, só vai no livramento condicional. Não, não. Não é integralmente, porque ele fala iniciará. Então, inicialmente fechado. Cuidado. Professor, mas isso não é? O Supremo já não julgou isso inconstitucional? Já, já. O Supremo falou que para aí. Ó. Não interessa se é tortura. Não interessa se é, é equiparado hidiono a ou hidionda. Por si só a pena, por mais grave que seja o crime, não é, é, viola o princípio da individualização da pena, fixar o regime inicialmente fechado. Sem olhar outros requisitos, que outros requisitos? O Código Penal, que fala que tem que ser maior que oito, as circunstâncias do fato, as circunstâncias judiciais lá do réu, do artigo 59 do Código Penal. Aí o Supremo fala né, que o fato de a tortura, por si só, a lei de tortura, só porque o crime é de tortura, já iniciar o cumprimento em regime fechado, isso é. Incondicional. E aí, professor? Como é que eu vou marcar na prova? O Supremo não é que manda em tudo? É. E aí? Como que eu vou marcar? Posso marcar contra a orientação do Supremo? Pode! Se na prova tiver para você, assim, sobre a lei 9455, indica a alternativa correta. O examinador perguntou para você sobre a jurisprudência? Ele quer saber sobre a orientação do Supremo Tribunal Federal? Não. Ele quer saber sobre a lei, cara. Isso, o que a lei fala é. O condenado por crime de tortura, desde que não seja tortura ou omissão, deve cumprir a pena, deve iniciar o cumprimento da pena no regime semiaberto. Não, no regime aberto. Não, no regime fechado. Aí, do fechado, do fechado, ele progride por semi, por semiaberto e depois por aberto. Mas inicia no fechado presídio de segurança máxima ou média. Está aqui. Tá bom? Agora, segunda orientação jurisprudencial, e indique a alternativa correta. O crime de tortura, é, no, o condenado no crime de tortura, poderá iniciar o cumprimento da pena em regime diverso do fechado. Verdadeiro? Ele falou segundo a orientação jurisprudencial. Agora você está lá na sua prova, segundo a lei, nos termos da lei 9455. Cara, esquece o Supremo, esquece o STJ e marca do jeito que a lei fala. Inicialmente, inici... começa a cumprir a pena no fechado. Depois vai para o semiaberto e depois for aberto. Tá bom? Fica esperto. Senhores, e aí? Nosso último dispositivo. Depois nós vamos para o exercício, está aqui, ó. O disposto nesta lei, tudo isso que nós estudamos, é como se fosse tudo isso que está acima, o disposto nesta lei, aplica-se ainda quando o crime não tenha sido cometido em território nacional, crime praticado lá no estrangeiro, sendo a vítima brasileira, ou encontrando-se o agente em local de sob jurisdição brasileira. Você é brasileiro tá lá em Miami, sofreu um crime de tortura. Quem torturou um americano. E agora, hein? Código Penal, princípio da territorialidade, lá do artigo 5º. Esta territorialidade do artigo 7 do Código Penal diz o seguinte: "Ora, para aí. a nossa lei penal será aplicada se o crime for praticado no nosso território. Existem os casos da extraterritorialidade. E o artigo 7 não é nosso objeto aqui. A lei de tortura trouxe um caso de extraterritorialidade. Crime praticado fora do nosso território. Extra, fora do nosso território. Se a vítima for brasileira, você está lá em Miami, foi torturado. O Brasil pode processar o sujeito? Pode. Mas o crime não foi praticado aqui. Dane-se. A lei de tortura fala. Se a vítima for brasileira, pode... Ter o processo aqui. Pode sim aplicar a nossa lei penal brasileira, ou seja, vai aplicar a lei de tortura. Tá bom? Muito bem. Então, crime praticado no estrangeiro contra a vítima brasileira, tortura praticada no estrangeiro contra a vítima brasileira, aplica-se a lei da tortura também. Ou ainda que a vítima não seja brasileira, se o sujeito, se o crime foi praticado no local sob nossa jurisdição. O crime foi praticado numa embaixada brasileira, mas não foi contra brasileiro, não interessa. Ou encontrando-se o agente em local sob jurisdição brasileira. Tá aí as duas espécies de extraterritorialidade penal na lei de tortura. Tá bom, senhores? Vamos ao exercício para ver se fixamos o conteúdo? Vamos lá então. Em... caiu na FMT, na sua banca aí, em relação aos crimes de tortura, marque V, verdadeiro, para as afirmativas que correspondam ao tipo de crime descrito. E falso, aqueles que não correspondem. Verdadeiro, para o item que diz, de acordo com a lei 9455, e falso, se não. Vamos lá, então? Constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental. Para provocar ação ou omissão de natureza criminosa. É tortura ou não é tortura? É tortura. Tortura é crime. Então, você vem aqui, verdadeiro. Vamos ver o próximo? Submeter alguém. Sob sua guarda, poder ou autoridade. Com emprego de violência ou grave ameaça. A intenso sofrimento físico ou mental. Não está cheirando aqui uma tortura castigo? Como forma de aplicar castigo? Com forma de aplicar castigo pessoal ou mediante de cara... ou medida de caráter preventivo. Verdadeiro, cara. Verdadeiro. De acordo com o dispositivo legal. Constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental, em razão de discriminação racial ou religiosa. Racial ou religiosa. Verdadeiro. Tortura é racial. Tortura é discriminatória. Vamos ver outro? Então, verdadeiro, né? Constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental, com o fim de obter informação, declaração ou confissão da vítima ou de terceira pessoa. Opa, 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 não é a mesma coisa aqui? Constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando sofrimento físico ou mental, para. Ah, muito bem, não é. Constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental, com o fim de obter informação, declaração, confissão da vítima ou de terceira pessoa verdadeiro, Está lá, logo no inciso primeiro, lá do artigo primeiro. Lembra disso? senhores verdadeiro, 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 verdadeiro. Qual a alternativa? Tudo que tiver verdadeiro. Assinar a alternativa correta. Onde tiver falso, você risca. Esse aqui não é. Esse aqui não é. Esse aqui não é. Então... Verdadeiro, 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 verdadeiro. Letra A. Tá vendo? Tá bom? Próximo. Opa, delegado. Cresóstomo, policial militar e, e Lesbão, agente da Polícia Civil, agindo em comunhão de esforços e designos buscando a confissão de um crime, provocaram intenso sofrimento físico a Nicanor. Nem precisava ser intenso. Porque intenso é para tortura, castigo. Na tortura a prova nem precisava ser intenso, viu, examinador? Posteriormente, Vitório, delegado de polícia, ao saber do ocorrido, mesmo possuindo atribuição investigativa, opta por não apurar o caso. Visando a abafá-lo. Nesse contexto, é correto afirmar que, aí, cara, você tem aí duas espécies de tortura. O Crisóstomo PM, o Elesbão, você está na tortura prova. O delegado, tortura omissão, pena diferente. Vamos lá como que ele quer saber as alternativas. Todos praticaram crime da lei 9455. Claro, todos praticaram. Contudo, a conduta do delegado não é equiparado a crime hediondo. Olha aí, cara, olha aí, é verdade, é verdade, né? Vamos colocar a interrogação aqui e vamos para outra? Mas é verdade. O policial militar cometeu crime militar e. Tortura. O policial militar cometeu crime militar, equiparado a onda O agente cometeu o crime previsto na lei 9455, também equiparado a onda E o delegado cometeu o crime de prevaricação. Delegado, você praticou tortura ou <coughs> Ô policial militar, você não praticou crime militar. Você praticou crime de tortura. Quando ele fala que praticou crime militar, né? claro que dá até uma briguinha essa questão essa aqui. Porque agora, depois daquela lei da 13491, a tortura será julgada pela justiça militar. Apesar, a doutrina vai dar um nome para esse tipo de crime militar. Entendeu? Mas, nós estamos em 2016, o, aqui, do jeito que colocou, o policial não teria praticado a 9455. Praticou 9455. Tanto o policial quanto o agente da Polícia Civil praticou o mesmo crime. Falso, então. Então, falsa é essa aqui. O policial, o militar e o agente cometeram um crime previsto na lei 9455. Sim. Equiparado e de onda. Sim. E o delegado cometeu prevaricação. Não. Prevaricação, não. Tortura, omissão. Falsa. Tudo certo, mas porque veio o delegado praticar prevaricação? Não. Está certo? Praticou tortura ou missão. Todos praticaram crime equipar equiparados a de onde? Previsto na 9455, ô oh, delegado. Senhores, entende-se que a, de a tortura ou missão, até porque é bem menos grave, a pena é pena de detenção de 1 a quatro. A tortura. É de 2 a 8. Se tiver lesão corporal grave ou gravíssima, 4 a 10. Se tiver morte, 8 a 16. Lembra disso? Então, errado, ficou aqui. Todos praticaram crime da Lei 9455. Claro, contudo, a conduta do delegado não é equiparado a crime de onda. Verdadeiro, verdadeiro. Tá certo? A tortura ou omissão não é equiparado a crime de onda. Tá certo, pessoal? Alternativa A, correta, tá bom? Vamos para outra. Ué? Repetiu aqui? O policial militar cometeu. Todos praticaram. Ah, é que faltou a letra E. O policial militar cometeu. O policial militar cometeu crime militar. Não, não, não. Pode parar. Pode parar. Crime de tortura. Vamos essa aqui. Bem grande essa questão, caiu lá para a gente de polícia CESP. Rui e Jair são policiais militares e realizaram, realizam constantemente abordagem de adolescentes e homens jovens nos espaços públicos, para verificação de ocorrência de situação de uso e tráfico de em, tráfico de drogas e de porte de armas. Em uma das abordagens realizadas, eles encontraram José, conhecido por efetuar pequenos furtos. e durante a abordagem verificaram que José portava um celular caro. Jair começou a questionar a quem pertencia o celular. E à medida que José negava que o celular lhe pertencia, alegando não saber como havia ido parar em sua mochila, começou a receber empurrões do policial. E persistindo na negativa, foi derrubado no chão e começou a ser pisoteado tendo a arma de Rui, dire... tendo a arma de Rui direcionado para si. Como não respondeu de forma alguma a quem pertencia o celular, José foi, de, foi colocado na viatura depois de apanhar bastante. E os policiais ficaram rodando por horas com ele, com o intuito de descobrir a origem do celular, mantendo-o preso na viatura durante toda a noite. Somente levando-o para a delegacia no dia seguinte. Tá bom? Olha a redação. Nessa situação hipotética, à luz das leis que tratam dos crimes de tortura e de abuso de autoridade, e dos crimes hediondos, indica a alternativa correta. Os policiais cometeram um crime de tortura, que no caso absorveu o crime de lesão corporal. Os policiais cometeram um crime de tortura que, no caso, absorveu o crime de lesão corporal. A princípio verdadeiro, porque não vai ser condenado tanto pela tortura quanto pela lesão corporal. Porque a lesão corporal já é elementar do tipo de tortura. Const é constranger alguém, mediante violência ou grave ameaça. A violência já causa lesão corporal. Então, ó, o crime fim come o crime meio, absorve o crime meio. Tá correta esta alternativa. Ele não vai responder tanto pela tortura quanto pela lesão corporal. Mesmo que seja lesão corporal grave ou gravíssima. A hipótese da lesão corporal grave e gravíssima só vai qualificar a tortura, que vai passar de 2 a 8 para 4 a 10 anos. Lembra disso? Então verdadeiro isso aqui, os policiais militares cometeram o crime de tortura, que no caso absorveu o crime de lesão corporal. Vamos ver as outras. Se tem uma mais correta do que esta? Os policiais cometeram somente crime de abuso de autoridade. A própria questão fala que bateram bastante. O fato de Rui e Jair serem policiais militares configura causa de diminuição de pena causa de aumento de pena de um sexto a um terço lembra disso falso então tá b falso c falso os policiais cometeram o tipo penal denominado tortura castigo os policiais cometeram o tipo penal denominado tortura castigo não tortura à prova eles queriam saber como é que você conseguiu esse celular eles queriam uma informação e tortura castigo é submeter alguém que esteja sob sua guarda, poder, autoridade, a intenso sofrimento como forma de aplicar castigo ou ato preventivo. Então, falso. Caso venham a ser presos cautelarmente, Rui e Jair poderão ser soltos mediante pagamento de fiança. E tortura admite fiança? Não, é crime inafiançável. Pode até ser solto, mas sem fiança. Então, senhores, a alternativa correta, A, já explicado. Tá bom? Próximo. O disposto na Lei Federal 9455-97, Lei de Tortura, indica a alternativa correta. Letra A. Aplica-se quando o crime não tenha sido cometido em território nacional, sendo a vítima estrangeira, ainda que o agente não se encontre em local sob jurisdição brasileira. Senhores, para mim está certo, para mim está certo, porque são duas hipóteses desta territorialidade. Lá fala ou ou vítima brasileira ou agente encontrando em é, é, local sob jurisdição brasileira. Então Aplica-se quando o crime não tenha sido praticado, não tenha sido cometido em território nacional. Que o crime tenha sido praticado em território estrangeiro, então. Sim. Sendo a vítima. Ah, sendo a vítima estrangeira, cara! Olha a pegadinha aqui, velho! Falso! Sendo a vítima brasileira, vítima estrangeira, só se o crime, só se o agente encontrar em local sob jurisdição brasileira, por exemplo, uma embaixada. Então, falso! E o agente se encontre. Ele colocou não. Falso. Você viu aí? Quase que eu cai na pegadinha. Agora, veja bem. Aplica-se quando o crime não tenha sido cometido em território nacional. Sendo é uma vítima brasileira. Ainda que o agente não se encontre em local sobre justiça. Estaria verdadeiro. Só que ele colocou vítima ex estrangeira. Cuidado. Olha só a pegadinha. Tá bom? Então, falso. B. Não se aplica quando o crime não tenha sido cometido em território nacional. Claro que se aplica. Se a vítima for brasileira. Tá bom? Então, falso. Aplica-se quando o crime não tenha sido cometido em território nacional, sendo a vítima brasileira ou encontrando o agente em local sob jurisdição brasileira. Muito bem, parabéns, esse aqui, letra C correta. Não se aplica quando o crime tenha sido cometido em território nacional, mas a vítima seja estrangeira. Não se aplica quando o crime tenha sido cometido em território nacional, mas a vítima é estrangeira. Está dizendo que foi torturado aqui um colombiano no Brasil? Não, não vai ser tortura porque a vítima não é brasileira. O território é nosso, irmãozinho. O território é nosso, falso. É tortura, sim, falso. Então, alternativa correta, letra C. Tá bom? Próximo. Assinale a alternativa incorreta. Assinale a alternativa incorreta. Opa! Cuidado com esse negócio de incorreta. Vai lá na sua prova e circula. Porque senão você marca uma correta pensando que o examinador. Assinale a correta. Ele quer incorreta. Assinale a alternativa incorreta sobre as previsões expressas na Lei Federal 9455, que define os crimes de tortura e da outras providência. Ah! Constitui crime de tortura constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental, com o fim de obter informações de declaração ou confissão da vítima ou de terceiro. Verdadeiro. Mas nós não queremos o verdadeiro, nós queremos a incorreta. Ah, olha a pegadinha. Ah, já vou marcar isso aqui, professor. E aí? Porque às vezes a gente está tão tenso na prova que nem lê as outras. Falar, está aqui, está certinho, é essa. Mas ele não quer a verdadeira, ele quer a incorreta. Então, esta está verdadeira, nós queremos a incorreta. Então, vamos lá. Esta está correta, nós queremos. Aquele que submeter pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, a sofrimento físico ou mental, por intermédio da prática de ato não previsto em lei, ou não resultante de medida legal, incorre em pena diversa àquela prevista para o crime de tortura. Olha que sacanagem. Incorre na mesma pena. O único que pega a pena diversa é aquele que se omite ou não apura. Então, é essa incorreta. É essa aqui é que nós vamos marcar. Está vendo? Vamos ver a outra? No crime de tortura, aumenta-se a pena de um sexto até um terço. Se o crime é praticado, cometido por agente público. Sem comentário, já falamos verdadeiro. No crime de tortura, aumenta-se a pena de um sexto até um terço se o crime é cometido contra criança, gestante, portador de deficiência, adolescente ou maior de 60 anos. Verdadeiro, verdadeiro. Tá bom, senhoras? Então, incorreta está aqui. O resto está tudo correto. Nós queremos a incorreta, tá bom? Próximo. Consoante a lei de tortura 9455, assinale a alternativa Correta, agora nós queremos a correta. A lei de tortura aplica-se ainda quando o crime não tenha sido cometido em território nacional, sendo a vítima brasileira ou encontrando-se o agente em território em local sob jurisdição brasileira. Cara, verdadeiro, verdadeiro. Vamos ver as outras. Se o crime é cometido contra criança, gestante, portador de deficiente, adolescente ou maior de 70 anos, maior de 70, não, maior de 60. Aumenta-se a pena de um sexto até a metade, tudo certo. Só que não é maior de 70, e é maior de 60. meia zero. Cuidado, falso. Então, letra C. O crime de tortura é inafiançável. É suscetível de graça ou anistia? Insuscetível, insuscetível, incabível graça ou anistia. Falso. Lembra disso? A condenação pela prática do crime de tortura acarretará a perda do cargo, sim, função em emprego público e a interdição para seu exercício pelo triplo do prazo da pena. Não, pelo dobro. Está de sacanagem? Aí. aí. O condenado por crime previsto na lei de tortura, via de regra, iniciará o cumprimento da pena em regime semiaberto. Semiaberto ou não? Fechado fechado. fechado. E olha só, professor, eu podia também marcar marcar errado, porque não é via de regra. Porque ele falou segunda 9455, ele não falou segunda jurisprudência. Segunda jurisprudência, o juiz analisa caso a cada, cada caso concreto. Errado, porque não é semiaberto. É fechado. E também via de regra está esquisita. A lei não fala via de regra. Tá bom? Então falso. Alternativa correta. Alternativa A. Os crimes previstos na lei de tortura, 9455, não terão a sua pena aumentada de um sexto a um terço se o crime for cometido. Não terá. Não é causa de aumento de pena. A Vamos lá? Por agente público, é causa. Então não é esse. Ele quer o que não é causa de aumento de pena. Mediante sequestro. É causa de aumento de pena mediante sequestro. Contra vítima de 55 anos. Isso aqui não aumenta a pena, porque é maior de 60. Pô, tá de sacanagem. Contra portador deficiente, sim. tá aqui, senhores. Tá? Contra gestante, sim. Contra adolescente, sim. Contra criança, sim. Tá bom? Então, a alternativa C. Essa alternativa está de acordo com o pedido na questão. A luz, a luz, que fica de acordo, a luz das disposições da Lei 9455-97, que trata dos crimes de tortura, não me diga, assinale a opção correta. Ah, o fato de o um agente constranger um indivíduo, mediante violência ou grave ameaça, em razão da orientação sexual desse indivíduo, causando-lhe sofrimento físico ou mental, caracteriza o crime de tortura na modalidade de discriminação sexual? Não. Racial ou religiosa? Falso! Racial ou religiosa. Lembra? Sexual, é, filosófica, política, ideológica. Nada disso, tá bom? O delegado que se omite em relação à conduta de agente que lhe é subordinado, não impedindo que este torture preso que esteja sob a sua guarda, incorre em pena mais branda do que aplicável ao torturador. Verdadeiro. A pena por, para o omitente, para aquele que foi omisso, é menor, porque a detenção é menos grave. Porque a detenção e detenção é menos grave do que reclusão, tanto na espécie... Quanto no tamanho, no quanto? Reclusão de 2 a 8, para quem torturou. Para o delegado que se omitiu, detenção de 1 um a 4. Verdadeiro, é menos grave. A babá, que mediante grave ameaça, ou é como forma de punição, punição é um castigo, por mau comportamento durante uma refeição, submeter menor que esteja sob sua responsabilidade, sob sua guarda, a intenso sofrimento mental, não praticará crime de tortura por falta de tipicidade, podendo ser acusado apenas de maus tra... Negativo. Negativo. Tortura, castigo, estava sob a guarda dela e ela impôs a intenso sofrimento como forma de punição, e punição é castigo. Se fosse maus tratos, é para fins de ensino, em fins de instrução. A babá vai lá e coloca a criança: enquanto você não terminar a tarefa, você não vai comer, viu? Aí sim, aí seria maus tratos. Então, falso. E a letra D? Tem letra D? Tem letra D. O crime de tortura admite qualquer. O crime de tortura admite qualquer pessoa como sujeito ativo ou passivo. Assim, pelo fato de não exigirem qualidade especial do agente, os crimes de tortura são classificados como crimes comuns. Senhores, falso. Falso. Tem hipótese que é crime comum. E tem hipótese que é crime próprio. Por exemplo, tortura de preso. Eu, tortura de preso, cara tá, é um crime próprio, o cara tem que ser carcereiro. Ó, oh, aquela tortura-castigo é crime próprio, porque é só quem detém a guarda, poder ou autoridade. Agora, tortura à prova, tortura à discriminação. Tortura criminosa, fins de prática de crime, isso é um crime comum. Então, nem toda tortura é comum e nem toda tortura é próprio. Tá bom? E outra coisa, o crime de tortura admite qualquer pessoa como sujeito ativo ou passivo. Não é verdade. Porque tem situação que exige condição especial do sujeito passivo. Ora, no caso do preso. Ora, tortura preso. O cara tem que estar preso. Então não é qualquer pessoa. Preso, preso ou medida de segurança, então falso. Tá bom? Crimes de tortura são classificados como crimes próprios, porque exigem para a sua prática a qualidade especial de os agentes serem agentes públicos. Nem sempre. Ou vai ser próprio ou vai ser comum. E não necessariamente será agente público. Quando for agente público, beleza. Você tem inclusive um aumento de pena. Pode ser agente público ou não, a depender da espécie de tortura. Senhores e senhoras, então, fico por aqui. Terminamos aqui essa nossa segunda parte sobre lei de tortura. Se você ficou com alguma dúvida, repita ou, ou, ou é, assista de novo. E qualquer dúvida ainda, se você quiser, eu estou à sua disposição, tá bom? Sua prova é no domingo agora, fica à vontade. 965-981-1808. Zero oito, zero oito. Oito um dezoito, zero oito, zero oito. 8118-0808 é meu telefone. Passa um WhatsApp, professor. Eu não entendi isso, tal. Poderia me explicar? pedir para tá bom? Satisfação aqui do LAC Concurso em em parceria com a SUAD, tá certo? Associação dos Senhores, dando essa contribuição para o seu sucesso, a sua ascendência profissional. Forte abraço, boa prova e conte sempre conosco, tá bom? Até mais. Só mais uma situação, só mais uma situação. ó quando for promovido, passou, passa um WhatsApp, professor, tal, ô Marciano, pedi parará tal, ó, oh, fui promovido, ou oh, ah, vai ter formatura, não sei, passa aí, se tiver. De folga, eu vou lá assistir, será um imenso prazer. Porque é esse é o que dá satisfação para o professor, entendeu? Ter, saber que conseguiu, com aquela sua contribuição, que alguém é, atingisse o, os seus objetivos, tá bom? A gente sempre fala, o professor fala que ser professor é como é um vício, tá certo? começou não para mais Por quê? porque na verdade há uma satisfação que a gente não consegue explicar quando vê alguém quando percebe que alguém conseguiu o seu objetivo com a sua com a contribuição da gente tá bom então também passou passa o WhatsApp tá? é, principalmente no dia que for promovido ou mesmo passou conseguiu tal passa ali tá não estou dizendo para agradecer não é só porque aí nós teremos ainda maior incentivo para no próximo ainda tá reforçando o material para vocês e tudo mais não para você que se Deus quiser você vai passar para os seus colegas tá bom forte abraço